Califórnia, numa estação de rádio, não era nem jazz, acho que até uma estação pop, eles reduziram para 4 minutos e meio, começaram a tocar aquilo, e aquilo pegou, foi pegando. 2001, Odisseia no Espaço, vendeu a adaptação dele, vendeu 5 milhões de discos na época, em 73. Quer dizer, eu não conheço nenhum outro brasileiro que tenha conseguido com um disco uma venda dessas. Nem Sérgio Mendes. I always like to take an unlikely composition or a genre of music and try to put it with something that would juxtapose what it started out, if it worked, you know, in an arrangement. Eles faziam isso. São discos que artisticamente são maravilhosos e são super comerciais. Venderam, fizeram sucesso. É muito importante, o cara que assinou Ayrton Moreira. Flora resolveu ir embora para os Estados Unidos. Ela já falava inglês, cantava jazz. Depois de um mês e pouco, eu fiz um plano de vir aos Estados Unidos, visitar. Aí eu pegaria a Flora e voltaria ao Brasil. Não funcionou. Eu acabei ficando. Para aprender jazz, né? Que eu sempre curti muito jazz, eu queria ver meus ídolos, né? E todo lugar que eu chegava, todo mundo me perguntava sobre a música brasileira. Eu cantava com Hermeto numa boate chamada Stardust, em São Paulo. E quando eu resolvi vir para a América, ele falou: quando você chegar lá, minha filha, quando você chegar lá, não vai cantar jazz, porque lá é a terra do jazz. Também não usa só a voz para cantar melodias. A voz é um instrumento. Você usa a voz para fazer som. Dá gritos, faz sons. Eu achei que ele estava maluco, mas eu cheguei aqui e não me saía da cabeça aquele conselho tão grande que ele me deu, que eu apliquei. E apliquei e deu certo. Eu fui a primeira pessoa que trouxe uma variedade grande de instrumentos de percussão, não só pandeiro, cuíca, etc., mas eu tocava triângulo.